Olá, senhoras e senhores, estamos aqui exatamente na residência de Serginho Machado, esse menino lindo e maravilhoso aí. Relaxe, Serginho, relaxe, relaxe, Serginho. Torcedor do Ferroviário apaixonado, esse garoto que está sentado aqui, ó, com a camisa do Ferroviário Atlético Clube, FAC, Ferroviário Atlético Clube, aqui é o dono das iniciais. O dono dessas iniciais é o Ferroviário Atlético Clube, time que foi fundado em 9 de maio de 1933, por Valdemar Caracas, funcionário da Estrada de Ferro. É, Ferrão, conhecido também como Ferrão, como Ferrinho, como Cobra Coral e como Tubarão da Barra. Esse é o nosso Ferroviário Atlético Clube. E nós vamos falar um pouco para vocês sobre o Ferroviário Atlético Clube. Segura aí, Serginho, aponta para mim, Serginho. Porque nós estivemos o tempo todo aqui, estamos o tempo todo, né? Convocando. Senta lá, Serginho. Olha, meu amigo, segurou o celular, é só sentar e apontar para cá, ó. Tá beleza. Pois é, senhoras e senhores, nós estivemos convidando a todos, né? Através do canal Afonso Machado Jornalista, esse canal aí já está com quase 5 milhões de visualizações, mas só tem apenas 21.400 inscritos. Isso é que eu não entendo, como é que um canal tem quase 5 milhões de pessoas que já assistiram esse canal, mas só. É, para se inscrever, é só dar um toque com o dedinho assim onde tem escrito a palavra inscrever-se. Só 21.400 pessoas deram esse toque. Vamos se inscrever no canal, o que é que custa? Dá um toquezinho com o dedo assim onde tem escrito a palavra inscrever-se. Tá bom? Onde tem um dedinho para você dar o joinha ou para cima ou para baixo. Você gostou, dá um toque para cima, não gostou, dá um toque para baixo. E onde tem o sininho, você dá um toque. Aí aparece a palavra todas. Você dá outro toque para quê? Para que você possa passar a receber todas as notificações alusivas ao nosso canal. Então nós estamos aqui para fazer um resumo aqui do que aconteceu hoje nesse jogo entre Ferroviário Atlético Clube aqui do estado do Ceará e a equipe da Jacuipense, que é do estado da Bahia, que jogaram hoje, se enfrentaram hoje no estádio Euzi Cabral, estádio pertencente ao Ferroviário Atlético Clube, localizado no bairro Barra do Ceará, aqui em Fortaleza, capital do estado cearense, né? Então, senhoras e senhores, um resumozinho aí para vocês, para vocês terem uma base do que aconteceu, para que o torcedor do Ferroviário se situe também. Muita gente aí que não teve a oportunidade de ouvir o jogo, que não está acompanhando, até mesmo os jogos, a campanha do Ferroviário no grupo A da Série C do Campeonato Brasileiro de Futebol Associante nesse ano de 2021. O Ferroviário tem se havido muito bem, está muito bem colocado, está muito próximo do G4, do grupo que sobe, né? Que ascende a Série B do Campeonato Brasileiro. Não obstante, porém, muito embora, contudo, todavia, tem empatado demais. Hoje empatou novamente em 0-0 com a equipe do Jacuipense. Ok? Porque a defesa é excelente, o goleiro é fenomenal. Aliás, os dois, não só o Rafael, como o Jonathan, né? Tanto faz jogar o Rafael como o Jonathan. O gol do Ferroviário está muito bem servido com qualquer um desses dois goleiros, porque são fenomenais. Mas hoje o Rafael fez duas defesas de Copa do Mundo, aquelas que você só vê em Copa do Mundo. Hoje o Rafael fez duas sensacionais defesas. A defesa do Ferroviário é uma defesa muito firme, muito boa. Tanto que a defesa do Ferroviário é a menos vazada do Campeonato Brasileiro, tá? Na sua chave A, na Série C, ok? Ferroviário. Aliás, na Série C toda, o Ferroviário é o time que tem a defesa menos vazada. Tem um meio-campo muito bom, que dá uma cobertura muito grande à defesa, apoia a defesa através dos seus dois meios, meio esquerdo, meio direito, e também do volante. Mas que deixa muito a desejar no ataque, ou seja, o ataque ou não está sendo bem municiado pelo meio-campo, ou seja, assistido, né? Que é assistido, vou explicar, porque tem muita gente, né, que é da minha época, que acompanhava comentaristas como Sérgio Pinheiro, como Zé Santana, Paulino Rocha e tantos outros, até o próprio Chico Rocha, que era comentado de uma forma, ou seja, chamava assistência de lançamento, né? E hoje lançamento se chama de assistência, aquele passe, né, dado aquele passe longo dado do meio campo para o atacante, seja
pela porta direita, né, que hoje dizem lado direito, seja pelo meio, no caso Camisa Nova, o centroavante, o antigo centroavante, que agora chama todo mundo do meio campo para frente de atacante, ou pelo atacante do lado esquerdo das beiradas, tem gente chama beirada, pelo amor de Deus. Ou seja, o ponto esquerdo, né? Hoje está havendo, não está havendo bons passes, né, dos meio-campistas para os atacantes, a galera que joga lá na frente, como o Edson Cariús, como o Adilson Bahia, como o Berguinho, né, e o próprio Reinaldo, que é um jogador que joga no meio campo, mas que avança muito, que além de assistir, também conclui a gol, tem um bom passe e também uma boa, ótima pontaria. Inclusive fez aquele golaço da vitória contra o Manaus, né? Ferroviário 1, Manaus 0, onde ele deu um drible no zagueiro, na entrada da grande área, o zagueiro caiu e ele bateu no canto direito do goleiro, a bola bateu na trave direita e foi dormir no fundo da cidadela do goleiro do Manaus. Então é isso, ou está faltando assistência do meio campo, jogadores de um bom passe, de um lance que saibam lançar para os atacantes, ou os atacantes não estão funcionando, como o caso do grande Cariús, Edson Cariús. Né? O Edson Cariús, todos nós sabemos que ele foi artilheiro pelo Ferroviário, fez uma excelente campanha aqui pelo Ferroviário Atlético Clube, já era um jogador que tinha passado por várias equipes do futebol cearense e brasileiro também. Quando veio jogar a primeira vez no Ferroviário, não era um jogador, digamos assim, iniciante no futebol, não, de forma alguma. Já era um jogador experiente, teve a felicidade de fazer muitos gols pelo Ferroviário Atlético Clube, mas na última temporada dele, pelo Campeonato Brasileiro, nos últimos jogos ele não marcou. Foi vendido para um outro clube aí e rodou o Brasil inteiro aí. Eu não diria o Brasil inteiro, mas passou por vários clubes do Brasil, acho que teve até no exterior. E retornou para o Ferroviário agora e até agora não marcou sequer um gol. Ele já participou de 3 a 5 partidas pelo Ferroviário Atlético Clube e não marcou nenhum gol. Então eu gostaria de chamar a atenção da diretoria do Ferroviário, esse chamar a atenção de dar aquele toque, né? Despertar mesmo, para que atente, para justamente identificar onde é que está o problema do Ferroviário, que, como acabei de falar, não é no gol, não é na defesa, é do meio campo para frente. Ou seja, o problema é o que está faltando no Ferroviário, alguém que faça gols. Porque se o Ferroviário tivesse feito 2 gols por partida, tá? Ou 1 gol por partida, talvez fosse o primeiro colocado do Campeonato Brasileiro da Série C. Tá entendendo? Com certeza seria. Porque a maioria, ele veio ganhando, tropeçou 1 ou 2 vezes e depois passou a empatar. Só empatando. Quando o time tá só empatando, 4, 5 empates seguidos, o que é que ocorre? É porque a defesa está funcionando, mas no meio campo para frente, em termos ofensivos, não está funcionando. Pode até o meu campo estar funcionando no sentido de voltar e auxiliar a zaga na marcação. Ok? Então, gostaria de chamar a atenção, com todo respeito aí da diretoria do Ferroviário, do próprio treinador, tá? O Diá, para resolver esse problema aí do Ferroviário, esse problema de gols. Já que o Cariús não está fazendo gols e o trabalho dele é fazer gols e prender a zaga adversária lá, né, chamar atenção para uma marcação de 2 ou 3 jogadores para abrir espaço para que os meus campistas, ou até mesmo ponta direita ou ponta esquerda, ou seja, os atacantes pelo lado direito e pelo lado esquerdo, possam entrar na diagonal e avançando também os meus campistas pelo meio, né, tendo espaço para fazer gols. Está entendendo? Porque o atacante, o centroavante, camisa nova, que não faz gols, mas que atrai para si no mínimo 3 jogadores na marcação e sabe se deslocar ou para o lado esquerdo da área ou para o lado direito, levando os mesmos marcadores, ele abre espaço para que seus companheiros venham de trás ou pelos lados e façam gols. Mas isso parece que não está acontecendo, tá? Por quê? Porque o Ferroviário não está fazendo gol. Não está fazendo gols. Colocou até uma bola na trave, mas não foi através do Cariús, né? Foi um outro jogador. Não sei se é o Adilson Bahia ou o Berguinha, né? Então, o que ocorre? Bola na trave não altera o placar, como diz o Skank, né? Que muda o placar mesmo é bola na rede. Então, o que o Ferroviário está precisando é fazer gols, ok? Eu acho que essa questão de contratação, o Ferroviário não tem essa necessidade. Eu não conheço a categoria de base do Ferroviário,
e ao mesmo tempo sei que é da melhor qualidade, porque o Ferroviário sempre foi o time que formou os melhores jogadores para a seleção brasileira, para clubes do sul do país e até mesmo do exterior, através de suas categorias de base. Então nós temos certeza que dentro do próprio Ferroviário mesmo, nas categorias de base, nós temos aí algum jogador craque que sabe fazer gol. Não interessa a idade, eu faço esse pedido à diretoria que coloque aí, tá? Procure um garoto aí das categorias de base, converse com o Diacis, com o Diá, e coloque esse jogador para participar dos jogos oficiais do Ferroviário, para jogar 90 minutos, dando moral para o garoto. Porque fazer o que o Cariúzo está fazendo hoje, que é nada, não fez nenhum gol, não contribuiu em nada. Qualquer um faz. O máximo que pode acontecer com o jogador da categoria de base do Ferroviário, em tendo uma oportunidade no time principal, é não fazer nada. E se ele não fizer nada, ele está empatando com o Cariúzo. E pode acontecer como aconteceu com o Mazinho Loyola, né? E com tantos outros jogadores aí que foram, como o próprio menino, Mardônio, né? E tantos outros grandes jogadores do Ferroviário, Beto Cruz, que foram, né, colocados, até motor, jogador de jogador jogava na equipe de empresa de ônibus, o Clóvis Dias, que foi o presidente de campeão pelo Ferroviário, pegou lá o Valdério, viu jogando lá o campeonato das empresas de ônibus, e pegou o cara, botou lá de centroavante no Ferroviário e ele emplacou. Do jeito que fazia gols lá no campeonato das empresas de ônibus, ele conseguiu fazer contra os grandes clubes aqui do estado, inclusive ele foi vendido até para o exterior e foi bicampeão pelo Ferroviário Atlético Clube. Então, não custa nada experimentar. Quando colocaram Mazinho Loyola, quando se contundiu Hamilton Rocha, Lucídio Pontes colocou Mazinho Loyola, ele emplacou e fez inclusive um dos gols do título do Ferroviário em cima do Ceará em 1988, naqueles 2-0 na prorrogação, né? Então não custa nada tentar, vamos buscar dentro das categorias de base do Ferroviário, que eu tenho certeza que tem muitos jogadores de qualidade no ataque, para o meio campo, para a defesa, não precisa buscar para disputar a Série C do Campeonato Brasileiro, jogadores a essas alturas já do campeonato, já está chegando no afunilamento do campeonato, né? Os momentos finais, não precisa ir buscar em outros estados, não. Você consegue encontrar grandes jogadores dentro do próprio Ferroviário, em suas categorias de base. Não tenho nada contra o centroavante Cariús, não conheço pessoalmente, não sei nem onde ele mora, tá? Mas a obrigação, ele veio para o Ferroviário justamente para suprir essa questão que já vinha acontecendo de antes, né? Dantes, né? Essa questão da escassez de gols, a falta de gols. E como ele não conseguiu até agora fazer nenhum gol pelo Ferroviário, o único gol que fez foi contra a equipe do Altos e estava impedido. Então, pelo menos foi o que o juiz deu, foi impedimento e o gol foi validado. Então, acho que está no momento de colocarmos aí um outro centroavante, um outro camisa 9 no lugar do Cariús para tentar fazer gol. A Adilson Bahia já colocado, não deu certo. O próprio Berguinho já foi colocado centroavante também, não deu certo. Então acho que devemos buscar nas categorias de base, para que não haja também nenhum ônus, nenhuma despesa para a diretoria do Ferroviário Atlético Clube. Temos certeza que dentro das categorias de base do Ferroviário nós iremos encontrar a solução dos gols que estão faltando para o Ferroviário para chegar a conquistar vitórias nessa Série C do Campeonato Brasileiro e ascender a Série B para no próximo ano disputar a Série B do Campeonato Brasileiro de Futebol Association. No mais, valeu Deus, valeu Jesus, por mais um vídeo bacana e por mais um vídeo coral. Tchau, tchau, pessoal.